Versão brasileira. Minha esposa. Eu sou seu pai. Eu estou aqui para ajudar você a descobrir quanto tempo você já viveu. Eu vou dizer tudo da sua vida. Eu vou dizer quantos anos você tem. Vou dizer tudo que você viveu até hoje. Quero uma carona para o inferno. Não, não fujo. E qual é a cor do céu? Tem rosquinha? Colossal. Em casa? No domingo temos o Domingão do Faustão na Globo. Domingão do Faustão na Globo. Tira essa mão boba daí, tira! Tira essa mão boba daí! Dame, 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 yo, dame, yo. Alô, Gugu! Jamais conseguirá vencer o grande Faustão. Essa é a nossa recepcionista, Pam. Pam, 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 Pam. Se você acha que ela é bonita agora, devia ter visto ela alguns anos atrás. O quê? Quantas vezes eu já disse que existe um arquivo especial para as coisas do League of Legends? Você não me dentro disse da cesta de lixo. Uou! Olha só a cara dela. Grande Faustão.